Oi, gente. Hoje eu resolvi mostrar para vocês um pouquinho de como tá sendo a nossa rotina da noite aqui em casa. Então agora são 5 da tarde, eu acabei de parar de trabalhar, o Matheus tá parando agora também, e a gente vai buscar o Érico na daycare, na creche. Então vou mostrar tudo para vocês. Vamos lá. Buscar o Érico. Ele fica na daycare normalmente das 8h30 da manhã até umas 5h10, 5h15. É bem pertinho de casa o daycare, o que é ótimo. Nossa, mudou nossa vida, porque a primeira creche dele dava, sei lá, meia hora, às vezes 40 minutos de trânsito para ir buscar. Então agora é bem rapidinho. E é isso, depois que ele chega em casa é um grande caos até a hora dele dormir. Não sei o quanto eu vou conseguir mostrar para vocês, mas eu vou tentar. E hoje é o dia do Matheus e no CrossFit. A gente reveza, então um dia eu vou, um dia ele vai. E antes a gente ia 4, 5 vezes por semana, né? Mas agora com o neném não tem mais como. Mas a gente faz questão de todo dia um dos dois ir, até de sábado. Então hoje é o dia dele, o que quer dizer que eu que vou ficar com o furacãozinho em casa. E daí eu vou mostrando pra vocês o que der. Mas é isso, estamos chegando lá pra buscar ele. Hello! Não, mamãe! Mamãe! Foi linda! Deixa eu mostrar uma obra de arte do Érico pra vocês. Olha isso, gente. É um artista. Um artista. E aí, lindão? Mostra pro pessoal que você é muito gente grande agora e você vai de frente já. Au! Cadê o Dago? Dago! Cadê? Oi! Cadê? Vamos procurar o Dago? Cadê o Dago? Cadê o Dago? Vem cá! O Dago tá lá no banheiro! Tá lá o Dago! Cadê o Dago? Cachorro! Faz carinho! Carinho, devagar. Ei, carinho no Dago. Dago, meu amor. Tá procurando da minha lista de placa. Tem até uma barriga bonita, mas é porcaria. É mais? Tem uma que acha bonita. Foi na sexta. Tô. Foi na sexta. Azul, já tinha inventado alguma coisa. Foi? Muito bem! Bom, daí a gente chega em casa da daycare e pela próxima, assim, uma hora a gente fica brincando com ele, né? Distraindo ele. Aqui, ó. Brincando com o Matheus. Brincar de bola. Ele tá na fase da bola agora. Eu já preparei o jantarzinho dele, ó. Tinha arroz pronto e beterraba pronto. E daí eu só fritei um ovinho e fiz tudo misturado, amassadinho na panela. Então já eu vou dar jantar pra ele. O Matheus tá fazendo um lanche pra ele comer antes do CrossFit. É muita energia, gente. As pessoas que falavam que chegava, que as crianças chegavam do daycare acabadas e daí dormiam rápido, assim, não sei o que acontece. Na minha casa não é assim, não. A gente chega em casa umas 5h20, 5h30, né? E ele só vai dormir umas 8, atualmente, 8 e pouco. E assim, ele fica com muita energia nessas, tipo, 2 horas, 3 horas.
Então, enfim, não acontece isso aqui não. A gente não tem horário super certinho, a gente vai meio que sentindo como ele tá. Hoje ele mamou lá na daycare, quando eu busquei ele, né? Eu pus ele no peito, ele mamou. E chegando em casa, ele tomou um pouquinho de mamadeira e tomou um pouquinho de... daquelas tipo pastinha de fruta, sabe? Então, como ele acabou de lanchar, eu vou esperar pra dar a janta um pouco mais tarde. Então eu devo dar a janta dele umas 6h30, 6h40, por aí, que é bem o horário que o Matheus sai pro CrossFit. Daí sempre depois de comer é o banho, ele fica um tempão no banho, porque ele ama, então ele gasta bastante energia, fica brincando lá na banheira. E daí depois a gente brinca mais um pouquinho e ele vai dormir a hora que ele quer, assim, que normalmente é entre 7h30 e 8h30, depende do dia. Mas é isso, vamos continuar distraindo ele um pouquinho aqui, quando a gente sentar pra dar comida eu mostro um pouco pra vocês. Lindão! Bate o pé. Tá. Lindão! Ela é muito gostosa. Seu lindão! Não dá não, não aguento. Eu não aguento não. Fala oi! Fala oi, pessoal! Ó, enquanto o Matheus tá lá distraindo ele, já separei o lixo também. Que daí quando o Matheus sair pro CrossFit, ele já vai levar lá pra salinha de recicláveis. Como eu sei que vocês gostam de saber de alimentação, né, das coisas que a gente come e tal, eu vou mostrar depois meu jantar, mas eu janto bem tarde, eu janto só depois que o Érico dorme, tipo 8h30, 9 da noite, que eu sei que não é o ideal, mas é a vida. Então agora eu tô tomando uma proteína. Como também sempre me perguntam aqui, atualmente eu tô tomando essa proteína aqui, ó, da Vega. E eu comprei pela primeira vez de chocolate. Eu sempre compro a de caramelo, que é maravilhosa, da Vega. Ou eu compro de vanilla, normal, assim, da Vega ou da Body Energy Club, que são minhas preferidas. E daí eu tô provando a de chocolate agora, porque o Matheus toma um whey de chocolate muito cheiroso, muito gostoso. Daí dessa vez me deu vontade. Então eu comprei de chocolate e gostei, tá? Então, pra quem sempre quer saber de opção aí de proteínas veganas gostosas, eu, pelo menos, me adaptei super rápido e adoro a Vega. Essa aqui é a do Matheus, que pelo que ele diz é uma das melhores que tem, tipo, é 100% whey e tal. É bem boa e a gente comprou no Costco, tava com muito desconto, ele até comprou duas de uma vez, dessa grandona. Então fica a dica aí também, quem quiser uma não vegana, né, essa aqui é muito boa. Então, bem marombeiros. Hoje é um bom dia. Nossa, filho, mas ninguém te deu comida na escola hoje, não? Meu Deus. Ah. Nossa senhora, que fome. Ó. Esse pedacinho de beterraba, deixa eu pegar. É o nenê? E esse pé? E esse pé aqui? E esse pé gostoso? Lindão. O que esse pé tá fazendo aqui? Vai comer o pé pra cima? Gente, ele tá um grude com o Matheus, sério. Matheus dando tchau, ele tipo, não, pelo amor de Deus, papai.
Pai. Não esquece de levar o lixo, pelo amor de Deus. É. Vamos tomar banho? A gente vai tomar banho. Vamos tomar banho? É, o papai vai no crossfit. Tá bom? Papai vai passear. Ó, antes de ir pro banho, já deixo pronto aqui no sofá o pijama, as coisas de trocar fralda. E eu também sempre separo já a roupinha do dia seguinte do daycare. Já deixo aqui no sofá, porque daí depois, né, a gente vai pro quarto, fecha a porta e tal. E daí pra de manhã cedo já tá aqui separadinho, que ajuda também, facilita amanhã. É preguiça. Vamos apagar as luzes para já ficar escurinho. Não, não, não. Não, não, não. Pronto. Agora a gente brinca assim no escurinho até o neném ficar com sono. Já já a gente vai lá pro quarto. Vem. Alguns dias que a gente resolveu tentar mudar um pouquinho nossa rotina aqui em casa pra gente render um pouquinho mais nos nossos projetos paralelos. É, no meu caso, meu estudo, né, de doula, que eu quero começar a atender em breve. Tô preparando aí um curso de educação perinatal e tal, então preciso de tempo pra isso. No caso do Matheus, no curso de animação 3D dele, né, nas lives, nos vídeos pro canal dele também. Eu também tenho os vídeos aqui do YouTube, né? Então, agora a gente decidiu que a gente vai tentar render, tipo, uma horinha, pelo menos, depois que o Érico dorme. Então, já sentei aqui, vou assistir um pouquinho mais do meu curso. Da cor. Vem dar oi pro pessoal de novo. Você tá muito sumido desse canal. Enfim, a gente sempre tenta dormir umas 10, mas não tá dando certo, né? A gente acaba dormindo, sei lá, 10h30, 10h40. Mas é isso, vou render um pouquinho aqui e daí quando eu for preparar meu jantar eu mostro pra vocês. Nossa, gente, no fim eu nem vi o tempo passar. Já passou das 9 e agora eu tô com muita preguiça de cozinhar, então na verdade eu não vou fazer o que eu tinha planejado fazer, portanto não vou mostrar uma receita de fato aqui pra vocês. Mas queria mostrar que eu tenho pedido chef's plate às vezes. A gente sempre pede marmitas, né? Aqui em casa eu até tenho as do Matheus, dessa marca aqui, Fed, é bem legal, é bem gostosa, eu pedi há uma época. E daí eu comecei a pedir chef's plate pra testar. E eu peço de vez em quando, que vem uma caixa, eu peço 3 refeições por semana. Então, vem uma caixa com 3 saquinhos desse, assim, e cada saquinho é tipo uma receita. Tem os ingredientes aqui dentro, e daí você prepara. Ó, por exemplo, um macarrão, daí vem com a receitinha atrás, com tudo que você tem que fazer. Então, era isso que eu ia preparar, pra daí comer agora e já ter pro meu almoço de amanhã, mas eu tô com muita preguiça, então não vou fazer isso. Amanhã no almoço, eu preparo. Daí o que eu vou comer é o resto da outra refeição do Chef's Plate que eu fiz. Eu peço 3 refeições por semana para 2 pessoas cada, só que só eu como. Então é bom que fica tipo almoço e jantar pra mim. Daí, ó, era tipo uma pizzinha. Então vem um pãozinho desse que eu vou pôr na air fryer pra ficar durinho. E daí aqui tem a misturinha que eu já tinha feito, que tem tipo molho de tomate, cogumelo, enfim. Então vou preparar minha pizzinha, esquentar e vou comer isso mesmo rapidinho. Porque no fim já tá muito tarde, eu não quero dormir tarde hoje, então vamos lá. Eu refoguei rapidinho um pouquinho dessa carninha moída vegana com o que já tava pronto, que era esse molho vermelho com cogumelo, azeitona, bastante cebola e tal. Dei uma esquentadinha na massa de pizza aqui na air fryer, vou colocar o recheio, colocar queijo e voltar pra air fryer por uns 3 minutinhos só pra derreter o queijo. E vai ser isso pro jantar de hoje. Eu tô gostando bastante das coisas da Chef's Plate, eu acho os temperos muito bons.
É, eu peço as coisas vegetarianas, né? E gostei de tudo. Tipo, tudo que eu já provei. Acho que eu já provei 9 ou 10 receitas. Foram todas muito boas. Mas dá trabalho ainda, né? Ainda é aí meia hora, né? Pra preparar a refeição. Então, com certeza, não é tão prático quanto pedir marmita. Mas é bem barato, viu? Então, assim, essa caixa que eu peço da Chef's Plate sai muito mais barato do que quando eu peço marmita. Então, enfim, eu tô testando. Cada semana eu faço uma coisa diferente pra me ajudar aqui em casa, né? Pra, enfim, gastar menos tempo na cozinha, mas ainda me alimentar bem. E, enfim, tá pronto aqui. Vou montar a pizza e comer. Gente, que felicidade. Que jantar mais lindo. Enquanto isso, eu vou comer salada, brócolis e frango. Matheus também está fazendo o jantar dele. Perceba a diferença. A diferença do jantar. Quem viu meu último vídeo falando de comidas e mudanças alimentares e tal, eu falei que eu tava aumentando minhas porções, entendeu? Ó. Jantarzinho leve, de boa. Nossa, eu tô salivando. Bora comer. Assistindo Superstore pela milésima vez. O Taguzinho já está pronto aqui pra Naná abraçado com a mamãe. E é isso, gente. Essa foi a nossa rotina da noite aqui em casa. Eu vou tentar gravar também algum dia a nossa rotina da manhã, que é um pouco mais caótica. Mas, enfim, espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se vocês gostarem, sempre deixa um like, que me ajuda muito. Se inscreve no canal, se torna membro do canal, se você quiser apoiar esse projeto e ter acesso aos vídeos antes de todo mundo. E por hoje é só 10 e pouquinho da noite, a gente já vai dormir por aqui. Então, eu vejo vocês num próximo vídeo. Tchau, tchau.